Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caros peregrinos, celebramos hoje no santuário a memória da Virgem Maria, imagem e mãe da Igreja. Reunidos para celebrar no amor de Deus esses santos mistérios, peçamos ao Senhor perdão pelos nossos pecados. Confessemos. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Deus Pai de misericórdia, cujo Filho unigênito, pregado na cruz, nos deu a sua própria mãe, a Virgem Santa Maria, como nossa mãe, fazei que a Igreja, assistida pelo seu amor materno, exulte com o número e santidade dos vossos filhos e reúna numa só família todos os povos da terra. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro do Gênesis. Depois de Adão ter comido da árvore, o Senhor Deus chamou-o e disse-lhe: onde estás? Ele respondeu: ouvi o rumor dos vossos passos no jardim e, como estava nu, tive medo e escondi-me. Disse Deus: quem te deu a conhecer que estavas nu?
Terias tu comido dessa árvore da qual te proibira comer? Adão respondeu: A mulher que me destes por companheira deu-me do fruto da árvore e eu comi. O Senhor Deus perguntou à mulher: Que fizeste? E a mulher respondeu: A serpente enganou-me e eu comi. Disse então o Senhor Deus à serpente: Por teres feito semelhante coisa, maldita sejas entre todos os animais domésticos e todos os animais selvagens. Hás de rastejar e comer do pó da terra todos os dias da tua vida. Estabelecerei inimizade entre ti e a mulher, entre a tua descendência e a descendência dela. Esta há de atingir-te na cabeça, e tu a atingirás no calcanhar. O homem deu à esposa o nome de Eva, porque ela foi a mãe de todos os viventes. Palavra do Senhor. Oh,
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, estavam junto à cruz de Jesus, sua mãe, a irmã de sua mãe, Maria, mulher de Cleofas, e Maria Madalena. Ao ver sua mãe e o discípulo predileto, Jesus disse a sua mãe: Mulher, eis o teu filho. Depois disse ao discípulo: Eis a tua mãe. E a partir daquela hora, o discípulo recebeu-a em sua casa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, celebrando esta memória hoje da Virgem Santa Maria, Mãe, imagem e Mãe da Igreja, Maria, com certeza, é para nós esta imagem que convida-nos nela a vivermos a palavra do Senhor. Ser imagem como Maria é ser a imagem do discípulo verdadeiro e fiel, aquele que procura fazer em tudo a vontade do Senhor, como nos manda Maria nas bodas de Caná: fazei tudo o que Ele vos disser. Reconhecer Maria como mãe é comprometedor, assim como reconhecermos que somos filhos de Deus. Maria tem um papel fundamental, muito importante na história da salvação. Através do seu sim, é que Deus enviou seu Filho ao mundo para a nossa salvação. E aos pés da cruz, Maria contempla o seu filho, com o coração também ferido de dor, da mãe que olha o filho ensanguentado, mas é um olhar também do amor e da fé, que convida-nos a não ter medo da cruz, mas olhar como Maria esta cruz como um sinal do amor de Deus para a nossa salvação. Maria contempla, mas não tem medo da cruz, não foge como os outros discípulos fugiram. É a imagem do discípulo fiel, como eu disse há pouco. Permanece fiel ao seu filho e ao projeto de Deus, do começo ao fim e ainda pelos tempos afora, como continua. Por isso, contemplamos também Maria e acolhamos ela como mãe, aquela que é sempre presente na nossa vida, que cuida de cada um de nós com seu amor maternal. Quando nós olhamos para a primeira leitura que acabamos de escutar também, vemos a experiência da criação que Deus fez. Criou tudo, Adão, e criou também Eva. Mas entrou por meio da tentação. Entrou o pecado no mundo. Deus está sempre à nossa procura. E aqui, como também nesse texto, Deus estava à procura de Adão e de Eva, mas esconderam-se, porque estavam com vergonha, cheios de vergonha. Quando nós também estamos no pecado, também temos vergonha, pelo menos deveria ter, diante de Deus. E muitas vezes, sim, e sempre está à nossa procura, porque ama-nos, a cada um de nós, com amor incondicional. Olhamos para a nossa vida, meus irmãos e minhas irmãs, a vida de discípulos do Senhor, a exemplo de Maria. Ela que convida-nos, aqui na Cova da Iria, a buscar um caminho de conversão, a buscar esse caminho novo, de uma vida renovada no seu Filho Jesus, através do arrependimento, através da confissão,
e de uma mudança de vida. Não só também a nossa mudança de vida, mas comprometer-nos em rezar também pela mudança de vida do mundo inteiro. E assim, nós o sabemos, pela conversão dos pecadores e pela paz no mundo. Roguemos à Virgem Santíssima, nossa Mãe, e Mãe de toda a Igreja, para que interceda por cada um de nós, para que, comprometendo-nos com seu Filho, com a causa do Evangelho, possamos viver fielmente em todos os momentos, mesmo em tempos difíceis, confiando no seu amor maternal. Agradecemos a Deus também pelo testemunho, o dom da vida matrimonial, os dois casais que hoje aqui celebram conosco as suas bodas. Então peço que eles possam aproximar-se um pouco do altar, para que juntos possamos também agradecer e pedir ao Senhor, mais uma vez, que renove esta bênção, este sim, que um dia eles também, pela primeira vez, fizeram diante do altar do Senhor. Armando e Isabel, José e Maria. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimônio, em que unistes as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina. Oremos ao Senhor no íntimo do nosso coração. Alianças. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando a outra estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento, por Cristo nosso Senhor. Já tá, não está a lembrar, né? O Senhor vos guarde todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade. E enche a vossa casa com a mudança das suas bênçãos, por Cristo nosso Senhor. Então, muitos parabéns. Que a Virgem Senhora do Rosário de Fátima vos abençoe e vos proteja sempre. Irmãos e irmãs, elevemos nossas orações a Deus Pai Todo-Poderoso e, por intercessão da gloriosa Virgem Maria, invoquemos a Divina Misericórdia, dizendo com fé e esperança: interceda por nós a Virgem cheia de graça. Para que a Igreja, Esposa de Cristo, acolha como a Virgem Maria a palavra da salvação e pelo batismo dê à luz novos filhos, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça.
para que a Rainha da Paz e Mãe da Igreja inspire o sentido da justiça aos governantes, a fim de trabalharem pelo bem de todos os povos, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que os discípulos de Cristo no mundo inteiro cheguem à unidade da fé e da caridade e imitem o coração da Mãe de Deus, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que todos os que choram e estão tristes sintam a proteção e a presença da Mãe de Misericórdia nas suas aflições e ansiedades, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que as adolescentes e jovens cresçam puras como a Virgem de Nazaré e cheguem à verdadeira santidade, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que os fiéis desta Assembleia sintam a ajuda poderosa da Mãe de Jesus quando chegar o seu último combate, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Senhor nosso Deus, mostrai a vossa misericórdia aos filhos que vos amam e suplicam e que humildemente entregam as suas preces nas mãos da Virgem Mãe de Nazaré, por Cristo nosso Senhor. Ora, irmãos, para comer o vosso sacrifício, seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Recebei, Senhor, as nossas oferendas e transformai-as em sacramento de salvação, pelo qual nos confiemos mais fervorosamente ao amor da Virgem Maria, Mãe da Igreja, e colaboremos com maior diligência à obra da redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda parte, e exaltar a vossa infinita bondade, ao celebrarmos a memória da Virgem Maria. Recebendo o vosso Verbo em seu coração imaculado, ela concebeu no seu seio virginal, e dando à luz o Criador do Universo, preparou o nascimento da Igreja. Junto à cruz, aceitou o testamento da caridade divina
e recebeu todos os homens como seus filhos, pela morte de Cristo gerado na vida eterna. Enquanto esperava com os apóstolos a vinda do Espírito Santo, associando-se às preces dos discípulos, tornou-se modelo admirável da Igreja em oração. Elevada à glória do céu, assiste com amor materno a Igreja ainda peregrina sobre a terra, protegendo misericordiosamente os seus passos a caminho da pátria celeste, enquanto espera a vinda gloriosa do Senhor. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Faz isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso administrador apostólico Antônio e o nosso bispo eleito José, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo.
admitir na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Mardo e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores. Por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ouçamos dizer: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor Jesus esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. To receive Holy Communion, we must all keep a safe distance. Communion shall be received in the hand only.
Oremos. Senhor, que neste admirável sacramento nos destes o penhor da redenção e da vida, fazei que a vossa Igreja, com o auxílio materno da Virgem Santa Maria, leve a todos os povos o anúncio do Evangelho e renove a face da terra com os dons do vosso Espírito. Por nosso Senhor Jesus Cristo, o vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Peço um pouco da vossa atenção para os avisos do santuário para esta semana, para amanhã e seguinte. Amanhã, o dia 13, é peregrinação mensal, com o seguinte programa: às 10 horas, rosário aqui na capelinha e procissão para a Basílica da Santíssima Trindade. Às 11 horas, missa na Basílica da Santíssima Trindade e também a procissão de retorno à capelinha. Nesse dia, ocorre o 17º aniversário do falecimento da irmã Lúcia. A missa das 12h30, nesse dia 13, será celebrada na Capela da Morte de Jesus. No dia 19 de fevereiro, próximo sábado, acontecerá a vigília da festa litúrgica dos Santos Francisco e Jacinta Marto. Às 21h30, aqui na Capelinha das Aparições, com rosário, procissão de velas e veneração dos santos na Basílica de Nossa Senhora do Rosário. No dia 20, próximo domingo, é a festa litúrgica dos Santos Francisco e Jacinta, com a seguinte programação: às 10 horas, o rosário aqui na capelinha, seguido de procissão com os ícones dos Santos Francisco e Jacinta Marto. Às 11 horas, missa na Basílica da Santíssima Trindade. Às 15 horas, acontecerá o 7º Congresso Evocativo dos Três Pastorinhos de Fátima, na Basílica de Nossa Senhora do Rosário, pelo coro Recicare, com direção de Pedro Teixeira. Às 17h30, vésperas, na Basílica de Nossa Senhora do Rosário. Nesse dia, também ocorre o 102º aniversário do falecimento de Santa Jacinta Marto. Relembramos que decorre a novena dos pastorinhos, que teve início no dia 11 até o dia 19 de fevereiro, que é transmitido através das redes sociais do santuário, a internet. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolo de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Então desejo a todos um bom almoço, um bom retorno para as vossas casas. Recebamos a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças.